E pra quem gravar? Joati, então, grava pra gente, por favor. Como é que é? Você consegue, vai na força. Ele tem que entender ele. Você consegue.
pro bom, pro mamostão. Não é só pra você, tá? Obrigada. Gravei só pra você. Muito obrigada por gravar. Então você tava dizendo que